torcida palmeirense, eu sou o William, né? Tô muito feliz, muito esperançoso, né? Que eu venho aqui juntamente com meus novos companheiros, né? Fazer um grande ano de conquista. E a gente, e eu sei o tanto que vocês são importantes, né? Para nós atletas, para o clube, né? Que vocês possam fazer a parte de vocês, nós dentro de campo, sempre honrando, com muita vontade, com muita garra, tá fazendo o nosso melhor para dar essa alegria para vocês. Tamo junto e obrigado por tudo aí. Deus abençoe.